quero. Minha mãe no pé pra mão, mas hoje tá igual a eu. Não pega mais nada não. Vai, Mocó, eu quero tudo. Abraça aqui meu patrão Raimundo. Lá no Tunica, lá na sua marcando pra cima. Abraça toda a vaqueirama que eu não conheço. Um abraço, viu, aqui do vaqueiro Rosmar. Eu moro ali na Santana. Eu furo sem sair sangue, engulo sem mastigar. Dei muita carreira em boi. Hoje não posso mais dar. Mas acho muito bonito meu cavalo escarrar. Um abraço ao filho do saudoso